Você conhece os espíritos da natureza? Oi, aqui é o Gui. E você já ouviu falar dos elementais? Os elementais são as energias vivas da natureza, representando todos os 4 elementos que compõem tudo ao nosso redor. Os silfos, sílfides e fadas são representantes do elemento ar. Eles são ligados ao vento, à inspiração e à criatividade. Sabe aquele momento que bate uma brisa leve e reconfortante? Talvez seja a presença de um deles. Já as salamandras são os guardiões do elemento fogo. Elas estão nas velas que você acende na hora de fazer um ritual, ou naquela sensação de coragem e determinação que aparece do nada. As sereias e ondinas são ligadas às águas e às emoções. Se conectar com elas é o ideal para trabalhar seus sentimentos e a fluidez. A prática simples é meditar perto de um rio. Já os gnomos e duendes são guardiões da terra e das plantas. Eles ajudam a fortalecer a estabilidade e a abundância. É uma boa ideia cuidar de plantinhas ou caminhar descalço na terra para se aproximar deles. E aí, qual elemental você acha que está mais presente na sua vida? Conta aqui nos comentários e não esqueça de me seguir lá no Instagram porque sempre tem novas dicas sobre bruxaria, astrologia e tarô.